Oi, gente. Oi, Mano Lovers. Como eu disse pra vocês, vou secar essa chuva de leão. Como vocês viram, o secador já está aqui, ó. Aí eu vou fazer uma coisa. Eu vou, gente, pegar aqui e dividir meu cabelo. Vocês devem estar perguntando como é que eu tô fazendo. Ali tem um espelho. Oi, Evelyn, você pega pra mim, fazer um favor, espelho ali na bolsa. Pego. Do vídeo. Como eu falei com vocês, aqui tem um espelho. Tá, gente? Está gravando. Então, Mano Lovers, agora eu vou começar, gente. Gente, eu tenho o costume de secar o meu cabelo assim mesmo, tá? Agora de ver que eu tô escrevendo nada. Gente, não se assustem, gente, porque é os cachorros latindo, tá? Cadê outra piranha? Eu usei, De nada. Gente, não sei que ainda não, tá? Por isso que eu vou secar aqui no meio. Então, galera, esse aqui é o resultado, ó. Ó, tá super seco. Deixa eu ver. Aí, ó. Então, galera, se vocês gostaram, vocês vai deixando um like, se inscrevam no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, viu, galera? Até o próximo vídeo. Tchau, bye!